Agora aqui no canal Ideal tem uma reportagem mostrando um morador de Lindóia do Sul que transforma tubos de PVC em luminárias personalizadas. Nós vamos trazer essa história para um oferecimento da Sulcred, força de quem coopera. A nossa equipe foi até Lindóia do Sul para conhecer o Murilo. Um trabalho rico em detalhes e que encanta. Essas luminárias são feitas a partir de tubos de PVC, isso mesmo, aqueles utilizados em construções. O Murilo estava procurando algo que lhe desse uma renda extra. Foi quando, pesquisando na internet, descobriu essa arte. Então, essa arte ela começou a partir do momento que a gente procura uma renda extra, né, na vida da gente. Então, foi no que eu pesquisei na internet algumas ideias e me surgiu as ideias das luminárias. E delas, a partir disso, eu comecei a produzi-las, a comprar um cano, pedaço de cano, comprei a minha maquininha, a primeira maquininha que comprei, que é a retífica, comprei algumas equipamentos para iniciar e foi que tudo começou. É possível fazer os mais variados desenhos. Depois é colocada uma luz de LED dentro da luminária. Algumas também vêm com sistema de som. Já são 2 anos confeccionando as peças, que hoje são vendidas para diversos lugares do Brasil. As minhas peças, elas estão praticamente no estado do Rio Grande, Santa Catarina e agora Paraná. E é mais umas agora que provavelmente vai estar entrando em Minas Gerais. Então eu tenho as empresas, algumas pessoas e comércios que vendem para mim, né? E daí eles fazem o pedido e vão me repassando. E eu já vou produzindo elas e eu mesmo despacho para, às vezes, para clientes e às vezes para a própria pessoa que vende para mim, né? Cada peça demora em média de 6 a 10 horas para ficar pronta. E é um trabalho que exige muita concentração do Murilo, porque o desenho precisa ficar perfeito na peça. Exatamente, tem que estar com o pulso firme. A gente, porque você pode ver que ele tem um trabalho bem alinhadinho, né? Então tudo isso exige uma concentração, né? Um trabalho com bastante calma, bastante dedicação. Para o Murilo, o artesanato não é somente uma renda extra, é também algo que lhe proporciona bem-estar. Nessa hora eu sinto uma tranquilidade, porque eu me fecho dentro da minha sala, boto minha música, o meu som e foco só no meu trabalho. Para mim ela vem com uma medicina de cura, né? Ela te traz pro aqui e agora, né? Ela, que você querendo ou não, você olha para uma imagem dessas, você vê que a vividez do trabalho, do desenho, dependendo do que a pessoa está precisando para esse momento, ela traz uma alegria interna, uma alegria pro aqui e agora, sabe? As peças são feitas sob encomenda e os valores variam entre 100 e 200 reais. As luminárias chamam muito a atenção dos clientes, que, segundo o Murilo, ficam encantados. Então, o pessoal fica assim, ela cria uma expectativa e quando ela chega à realidade é outra, entende? Ela fica deslumbrada com o trabalho, ela fica encantada. Porque por foto é uma coisa e você vê ela pessoalmente é totalmente diferente. Aí quando você coloca um som, por exemplo, dentro de uma luminária, é outra vividez, é outro clima.